Bomba. Tu nem se preocupa. Mugri. Tu nem se preocupa, não é que eu compro o padrinho. A gente vê se o jeito aí. Mas tu enche, não. A gente vê se o outro tem a gente enche o chão aí. Tá, padrinho. Mugri. Скадись, кава, и дари. Как вил, погри, да не слушай. Такой вил, погри, да не слушай. Могли? Hi, Mowgli.